Abra sua Bíblia no livro de Números, capítulo 22, versículo 5. Números, capítulo 22, versículo 5. A Bíblia diz assim: Este enviou mensageiros a Balaão, filho de Beor, a Petor, que está junto ao rio, na terra dos filhos do seu povo, a chamá-lo dizendo: Eis que um povo saiu do Egito, eis que cobre a face da terra e parado está defronte de mim. Vem, pois, agora, rogo-te, amaldiçoa-me este povo, pois mais poderoso é do que eu, para ver se poderei ferir e o lançarei fora da terra. Porque eu sei que a quem tu abençoares será abençoado, e a quem tu amaldiçoares será amaldiçoado. Esse texto fala da saída do povo do Egito. O povo de Israel foi livre pelas mãos fortes de Deus. E após ser livre pelas mãos fortes de Deus, ele foi em direção. Ele foi pelo caminho que daria na terra prometida. Eu quero que você entenda que todos nós temos uma terra prometida. Todos nós temos uma bênção da parte de Deus, um lugar em Deus que nós estamos preparados para entrar. Agora, uma coisa que eu vejo nesse texto, que o povo já tinha saído para ir para a terra prometida, para o lugar que Deus escolheu para ele. E nesse caminho existe perigos. E um desses perigos nós vamos ver logo depois que ele sai, quando vai passar por essa terra. E Balaque chama Balaão para amaldiçoar o povo. E o primeiro perigo que eles vão encontrar está aqui, um dos primeiros perigos. Deus tem sempre uma terra da promessa, mas existem inimigos que vão tentar te parar. Israel saiu do Egito debaixo da bênção de Deus, mas ele tem que enfrentar esse inimigo. E ao longo do caminho da nossa vida, falando de nós agora, a vida vai tentar te parar, irmão. A vida, e aqui entendo a vida em dois aspectos: a vida como pessoas e a vida como mundo espiritual, inferno, demônios. Então, quando eu falar que a vida vai tentar te parar, eu estou falando daquilo que é físico e daquilo que é sobrenatural. Eu estou falando das duas coisas. Ou seja, cada avanço seu e cada avanço meu é um território que Satanás perdeu. Cada avanço na sua vida é um território que o mundo espiritual das trevas perde. E por isso o inferno coloca coisas no caminho, como colocou no caminho de Israel, para tentar paralisá-lo. E sabe o que é o mais interessante? A gente tem medo de maldição. Eu digo a gente de uma forma genérica, nem todo mundo tem, mas tem gente que fica apavorado se alguém amaldiçoar a pessoa, o emprego, o carro, o negócio. A pessoa já fica na expectativa que tudo vai dar ruim. E sabe o que é interessante? Esse texto mostra que você é literalmente um abençoado de Deus. Você e a sua casa literalmente são abençoados por Deus. A sua empresa é abençoada por Deus. Como assim, pastor? A estratégia dos moabitas era contratar um profeta que estava ali dando bobeira para amaldiçoar, porque esses caras sabiam que aquele a quem Balaão amaldiçoasse seria amaldiçoado. Você viu o texto que nós lemos? Ele diz assim: porque temos certeza de uma coisa, todos aqueles que você amaldiçoar será amaldiçoado, e todos aqueles que você abençoar será abençoado. Só que aí você, lendo esse texto, você vai ver que a Bíblia diz que Balaão então recebe o dinheiro para amaldiçoar o povo, e ele ia cumprir a parte dele no trato. Mas todas as vezes, diz a Bíblia, quantas vezes? Todas as vezes
que ele se virava contra Israel para amaldiçoá-lo, a Bíblia diz que o Espírito do Senhor vinha sobre Balaão e ele não conseguia proferir uma palavra de maldição, pelo contrário, proferia a palavra de bênção. Por quê? Porque nesse texto nós vamos aprender que Deus reverte toda maldição em bênção. Então não interessa o que estão dizendo para você e contra você, o importante é que a sua casa é abençoada, que a sua vida é abençoada, que a sua família é abençoada. E não é abençoado por um pastor, não é abençoado por um Balaão, é abençoado por aquele que é o Senhor dos céus, da terra, que é o Senhor da minha vida e da sua vida. Então, ainda que eu quisesse te amaldiçoar, é como Balaão: praga nenhuma chegará sobre a tua tenda, maldição alguma se manifestará contra a sua vida. Por quê? Porque a Bíblia diz que Balaão fala assim: como amaldiçoarei o que Deus abençoou? Então fale para você: eu sou um abençoado de Deus. Você tem que entender isso, irmão. Você é um abençoado e abençoada de Deus. Então não importa se existe um Balaão na sua vida, não importa se alguém pagou um Balaão para destruir a sua vida, porque ele vai descobrir uma coisa que Balaão descobriu: não tem como amaldiçoar o que Deus abençoou, não tem como detestar o que Deus amou. Ah, meu amigo, grave isso. Se você esquecer tudo nessa mensagem, você tem que sair daqui com isso na cabeça: eu sou um abençoado e não tem como a maldição tocar a minha vida. Só que aí então o perigo, escute, então o perigo não era um profeta amaldiçoar. O perigo não era um profeta amaldiçoar, porque o profeta não conseguiu amaldiçoar. Mas aí vem aquilo que parece inofensivo. É mais ou menos aquilo que a Bíblia diz, que tem gente que está coando mosquito e engolindo camelo. Aí é que entra o problema, porque Balaão sabia e descobriu: não tem como atrapalhar esse povo, porque Deus é a favor desse povo. E aí sabe o que nós vamos descobrir? Que Balaão teve uma outra estratégia. Eu não posso amaldiçoar o povo, mas a maldição que Deus colocou sobre o desobediente pode pegar nesse povo. E a Bíblia diz que Balaão ensinou a Balaque como fazer o povo pecar e Deus mesmo reagir contra o povo. Balaão pagou caro por isso, pagou com a sua própria vida. Mas ele ensinou Balaque que não precisava fazer muito estardalhaço, que tinham segredinhos que podia destruir o povo sem amaldiçoá-lo. Então a mensagem que eu quero ministrar hoje se chama Perigos do Caminho. A gente olha para os crentes, tem medo de demônio. E não é errado você ficar: pastor, mas eu tenho medo do diabo. Mas o diabo não vai aparecer para você, irmão. Relaxa, porque você tem a marca do sangue de Cristo sobre a tua cabeça. Ele não pode fazer o que quer contigo, porque você tem dono. Mas o problema não é a aparência de Satanás e nem aquilo que supostamente ele pode fazer com você. O problema são as coisas que parecem inofensivas. E eu sei que Deus tem nos caminhado para levar para um lugar maravilhoso. Eu tenho essa plena convicção e parece que cada dia que passa eu fico mais convicto que Deus tem um lugar de excelência para a sua vida, que Deus tem um lugar de excelência para a sua família, que Deus já preparou um futuro extraordinário para nós. Mas então existem perigos que eu tenho que te alertar, que pode fazer o que Satanás não consegue fazer na sua vida, pode fazer o que Balaão não consegue fazer na sua vida. Então eu quero te mostrar algumas coisas hoje que são perigosos na sua caminhada para o futuro que Deus tem para você. Primeira coisa, Josué capítulo 5, versículo 1. Josué 5, versículo 1 diz assim: e sucedeu o que, ouvindo todos os reis dos amorreus que habitavam desta banda do Jordão,
ao ocidente, e todos os reis dos cananeus que estavam ao pé do mar, que o Senhor tinha secado as águas do Jordão, de diante dos filhos de Israel, até que passamos, derreteu-lhes o coração, e não houve mais ânimo neles. Repita comigo: não houve mais ânimo. Não houve mais ânimo. Aqui o povo de Israel passou pelo meio do mar, atravessou o Jordão, vários milagres acompanharam Israel, o povo de Israel, e quando eles chegam na terra dos amorreus, a Bíblia diz que o povo amorreu, derreteu o coração e não houve mais ânimo. E o povo agora não quer nem lutar, porque não tem ânimo. Anota aí, primeiro perigo na sua caminhada: desânimo. Primeira coisa que tem o poder de te impedir de chegar no destino que Deus tem para você, no plano que Deus tem para a sua vida, um negócio chamado desânimo. O dicionário Aurélio fala que desanimar é perder a vontade. Repita comigo: desanimar é perder a vontade. Vontade de quê, pastor? De agir. Quando a pessoa está desanimada, ela perde a vontade de agir. Irmão, e fazer as coisas sem vontade é terrível. É muito ruim. Perde a vontade de agir. E o dicionário vai dizer que desanimar é a mesma coisa que desistir. Você sabe o que pode te impedir de chegar na terra da promessa que Deus tem para você? Desistir. Desanimar. Outra coisa que o dicionário fala sobre desanimar: desanimar, sabe o que é? Fazer com que a intensidade diminua. Quando a pessoa vai desanimando, a intensidade diminui. Ela vinha na igreja todo dia, mas ela vai desanimando e a intensidade diminui. Ela ia orar todos os dias, mas ela vai desanimando e a intensidade diminui. Antes de um carro parar, meu irmão, ele diminui a velocidade. Tudo que parou na sua vida, primeiro diminuiu a velocidade. Tudo. Nada parou de uma hora para outra. Primeiro foi perdendo a intensidade, foi perdendo a velocidade. Primeiro diminuiu, até que parou. Todas as vezes que você diminui a intensidade, o próximo passo é parar. É por isso que eu alerto muito, antes mesmo de pandemia, mas eu já alertava dizendo: faça força para não faltar nenhum culto, porque o segundo culto é mais fácil, porque você já diminuiu a velocidade. Faça força para não faltar o segundo culto, porque o terceiro é quase garantido, porque você já está quase parando. Você já viu que às vezes a gente falta um culto só, seja no online ou seja no presencial, e a gente já vai perdendo a força, já parece que já vai para, porque é bíblico. Porque o desânimo é a antessala do nosso insucesso. O desânimo é o que vem antes do fracasso. Porque quando a gente está animado, ou seja, a gente tem disposição, a gente está lutando, pode parecer que vai fracassar, mas a gente continua tentando. Ou seja, tudo que parou na nossa vida, primeiro perdeu a intensidade, perdeu a velocidade. Eu quero te dizer, eu não sei o que você tem diminuído a intensidade, mas veja. Pare e pense hoje, o que é que você está diminuindo a intensidade, porque isso aí, o próximo passo é você parar. Você precisa ligar o seu sinal de alerta. O desânimo, ele vai desaparecendo na medida que você mantém sua intensidade. Você mantém a frequência daquilo que você faz. Agora escute, o desânimo faz parte da vida de todo mundo. Ninguém que está desanimado é inferior a alguém. Eu posso não estar desanimado agora, mas tem hora que eu fico desanimado. Porque é da vida, é do ser humano. Mas o antídoto contra o desânimo é manter o ritmo. Fala com você mesmo: eu preciso manter o ritmo. Tudo que você diminui o ritmo tende a parar ao longo do tempo. Então o que nós precisamos é manter o ritmo.
Lute para se manter em movimento, porque a depressão é o efeito daquilo que parou de se movimentar. A gente precisa se manter em movimento. Então, o primeiro perigo é o desânimo. Então, Balaão não é o problema, ele não pode te amaldiçoar. Aquele concorrente não é o seu problema, porque ele não pode te vencer se Deus estiver contigo, você está entendendo? O grande problema não está lá, o maior problema está aqui dentro. Porque na medida que eu vou desanimando, eu vou perdendo o ritmo, e o próximo passo é parar. Segundo perigo na caminhada, Números 21, versículo 5, eu vou ler a tradução brasileira, Números 21, versículo 5 diz assim: falou o povo contra Deus e contra Moisés: por que nos fizeste subir do Egito para morrermos no deserto? Pois não há pão e não há água, e nossa alma detesta este miserável pão, e nossa alma tem fastio deste pão tão vil. Em outra versão vai dizer deste miserável pão. Agora só uma pergunta: qual era o miserável pão que eles estão falando? Quem se lembra? É o que caía todo dia do céu sem ninguém plantar, sem ninguém fazer esforço nenhum, chamado maná. A Bíblia diz qual era o gosto do maná, está lá no texto. Agora veja, todo dia, qual era a comida em Israel? Fala para mim, maná. Todo dia, 40 anos, qual era a comida de 40 anos? Maná. Agora uma pergunta, o povo passou fome? Não. Outra coisa, o povo ficou doente? Não, porque o maná não era só um alimento, era como se fosse um pão do céu que sarava tudo. Você não ouve em 40 anos, você sabe de pessoas que morreram porque se levantaram contra Moisés, se rebelaram contra Deus, mas ninguém morreu de doença. 40 anos, comendo do maná do céu, até o dia que eles murmuram e disse: a gente detesta comer maná todo dia. Pastor, o que isso tem a ver aqui que é perigoso para a minha caminhada? Porque esse povo aqui não chegou na terra prometida. Esse aqui não. Sabe qual é o segundo perigo? A mesmice. Eu não sei como traduzir isso. Eu tentei pensar em outra coisa. Mas a maneira que você vai entender é essa. A mesmice. Você sabe qual que é o nosso problema? A gente quer viver em novidade dia após dia. E tem coisa que não vai ter novidade na nossa vida. Maná era para todo dia, 40 anos. O problema é quando a gente precisa. Ah, não. Existem coisas que eu preciso nova. Ok, tem coisas que podem ser novas, mas tem coisas que vão ser iguais todos os dias. Quem é casado aqui? Todo dia é a mesma pessoa, irmão e irmã. Pastor, meu casamento caiu na monotonia. Olha, deixa eu te dizer uma coisa. Existem coisas que sempre serão iguais, como o maná 40 anos no deserto. Algumas coisas podem ser substituídas, outras não. O maná se tornou tão comum para eles que eles disseram: eu tenho ânsia quando vejo o maná. Amigo, viver de novidades é muito bom. Mas se você tem necessidade de novidades sempre, você está com um problema sério. Se você precisa de novidades sempre, o diabo vai tentar alimentar esse desejo de novidade até que consiga te derrubar, como Balaão não conseguiu. Israel se acostumou tanto no dia a dia que uma hora ele está espraguejando contra um presente de Deus. Precisamos aprender a lidar com aquilo que se repete todos os dias, para que a gente não murmure. Irmão, contentamento é ser feliz com o que tem. E se conformar é o que a Bíblia diz que não pode. Não vos conformeis. O que é isso? Não tomar forma, não aceitar que vai ser desse jeito, que é pronto e acabou. Não, você pode lutar para ser diferente, mas tenha alegria pelo que Deus fez você chegar até aqui. Você entende isso? Diga amém. A vida não é feita apenas de novidades, irmão. Você não vai ter um emprego novo a cada ano. Pastor, não aguento mais meu emprego. Ok,
mas não é assim. Ou você aprende a lidar com algumas mesmices na sua vida, ou você vai murmurar contra presentes que Deus te deu. Nós temos que tomar cuidado com isso. Muita gente morreu nessa murmuração aqui. Nesse texto vieram serpentes que mordiam o povo e eles morriam. Por quê? Porque chega uma hora na nossa vida que as coisas ficam tão comuns que a gente começa a achar que é tudo culpa de Deus. É Deus que não faz isso, é Deus que não abre aquela porta, é Deus que não faz. E aí o diabo consegue fazer o que Balaão não conseguiu fazer. Irmão, lembre que você é um abençoado de Deus e só você pode se destruir. Só você pode acabar com o seu futuro. O diabo não tem poder para acabar com o seu futuro. Existem coisas que vão se repetir no nosso dia a dia, então não tem jeito. Você precisa entender que novidade é algo bom, mas não são todos os dias que haverão novidades. Cuidado para você não murmurar com bênçãos que Deus tem derramado todo dia sobre a tua vida. Com bênçãos que parecem tão simples, por exemplo, dormir a noite toda. Irmão, você já parou e lembrou dos dias que você não dormiu porque estava com dor? Dor de dente? Dor no estômago? Dor de cabeça? Cólica? Isso vai ficando tão comum que a gente nem agradece de manhã quando acorda por uma noite sem dor. Por uma noite sem dor. Aconteceu algo tão bom pra gente lá em casa que eu fiquei 3 dias dormindo mal. Mas por que eu não conseguia parar de pensar em algo tão bom que Deus fez? Quantas noites de sono a gente perde durante a nossa vida porque não conseguiu dormir porque algo muito bom aconteceu? Eu lembro de outra vez também. Mas sabe qual é o nosso problema? A gente acaba se acostumando com a nossa vida e não agradece as coisas que Deus faz todo dia na nossa casa. O cara, ao invés de agradecer, saindo de manhã dizendo muito obrigado pelo aquele trabalho, ele diz, eu não aguento mais esse trabalho. Enquanto tem gente fazendo campanha de oração para arrumar um emprego. Você está entendendo isso, irmão? O que Balaão não consegue fazer na sua vida, tome cuidado, porque a murmuração pode destruir. Terceiro perigo. 2 Samuel, capítulo 21, versículo 15. Tiveram mais os filisteus uma peleja contra Israel. E desceu Davi e com ele os seus servos. E tanto pelejaram contra os filisteus que Davi se cansou. Terceiro perigo na nossa vida, na nossa caminhada. Se chama cansaço. Anota aí, cansaço é um perigo. Tem gente que fica tão cansado que desiste até de lutar. Cansado. Irmão, o cansaço tem feito pessoas desistirem de presentes que Deus deu. Desistir de lutar por coisas que Deus colocou nas suas mãos. E o pior ainda é tomar decisão quando você está cansado. Quando você tem que decidir algo muito sério, quando você está cansado, é melhor que você não decida. Porque provavelmente você vai chutar o pau da barraca porque você está cansado. Estou cansado disso. Aí o que a gente faz? Quer se livrar e depois se arrepende. Porque geralmente toda decisão debaixo do cansaço provavelmente vai ser ruim. Eu te mostro alguns exemplos. Sansão termina de vencer os filisteus, mas ele está tão cansado que ele murmura. E olha que ele nasceu para vencer filisteu. Mas ele murmura de cansaço. Em 1 Reis 19, Elias se cansa e pede a morte. Tem gente entregando presentes de Deus porque está cansado. Cansado fisicamente, cansado emocionalmente. Em 2 Samuel 21, como eu li, Davi quase morre porque está cansado. Deixa eu te perguntar, se até os escolhidos se cansam, por que que você acha que por você estar cansado acabou tudo?
Não acabou não, irmão. A Bíblia diz que aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Subirão como águia. Correrão e não se cansarão. Ei, amigo, recebe essa bênção sobre a sua vida. Se você está cansado, a Bíblia diz: todos vós que estão cansados e abatidos e sobrecarregados, vinde a mim e eu vos darei descanso. É uma palavra de Jesus. Então o antídoto para o nosso cansaço físico e espiritual é dizer: Jesus, eu preciso do descanso que só existe em ti. Eu não sei se essa noite aqui você está cansado, mas tem um Jesus Cristo aqui, que está presente nessa reunião, que você não pode ver com seus olhos carnais, mas ele disse que onde estivesse duas ou três pessoas reunidas, ele estaria ali presente. E se eu acredito e você na Bíblia acredita, você tem que ter a certeza. Eu posso não estar sentindo nada, mas Jesus está aqui no nosso meio e ele tem descanso para a sua alma. Você não vai sair daqui pesado como entrou. Você não vai sair daqui, você pode sair com o mesmo problema, mas carregando um fardo leve, porque Deus está aliviando a sua carga nessa noite. O problema é que quando a gente cansa, a gente quer desistir de tudo. Esse cansaço emocional faz a gente desistir de grandes sonhos que já estavam sendo conquistados. Cuidado, porque uma das estratégias do inimigo é primeiro te cansar, para depois te derrubar. Então, se tem algo perigoso na nossa vida, é quando a gente começa a se cansar a ponto de querer largar tudo. Então, cuidado com o cansaço. Quarta coisa, quarto perigo na nossa caminhada. 2 Reis, capítulo 7, versículo 1. 2 Reis, capítulo 7, versículo 1, diz assim: Então disse Eliseu: ouvi a palavra do Senhor, assim diz o Senhor, amanhã quase a este tempo, uma medida de farinha haverá por um ciclo e duas medidas de cevada por um ciclo à porta de Samaria. Porém, um capitão, em cuja mão o rei se encostava, respondeu ao homem de Deus e disse: eis que ainda que o Senhor fizesse janelas no céu, poder-se-ia fazer isso? Aqui são duas coisas que são quase idênticas. Anota aí outro perigo na sua vida: pessimismo e incredulidade. Pessimismo e incredulidade. Você sabe qual é o nosso problema? A gente crê no poder das trevas e não crê no poder de Deus. Como assim, pastor? Muito crente está acreditando mais no poder do diabo do que no poder de Deus. Está muito mais temendo Satanás do que temendo Deus. Tem mais certeza que a coisa errada vai dar certo, ou seja, vai funcionar, vai acontecer, do que a coisa certa vai acontecer na sua vida, a coisa boa. Você precisa entender o que é pessimismo. O dicionário diz que pessimismo é a tendência para ver e julgar as coisas pelo lado mais desfavorável. Disposição de quem sempre espera pelo pior. Você quer saber se você é pessimista? É só ver se você está esperando sempre pelo pior. Porque se você sempre espera pelo pior, ou sempre olha pelo lado negativo, é porque você é um pessimista e precisa mudar isso dentro de você. Irmãos, lembra que eu preguei, nós temos a tendência de dar certo? Você lembra disso? Eu preguei, nós temos uma tendência sobrenatural, uma tendência espiritual de dar certo. Por causa de Deus, por causa das promessas, eu fiz uma pregação inteira sobre isso. A tendência de dar certo, se você não viu, espera entrar no YouTube e assiste. Você precisa ouvir. Irmão, depois daquilo tudo, eu tenho que ter mais a tendência de achar que a coisa vai funcionar do que não vai funcionar. Nós precisamos mudar a nossa visão fatalista. Tem gente que tem uma visão fatalista, para ela tudo vai dar errado. Tem gente que quando vê que está ficando muito bom, fala: não é possível, vai dar alguma coisa de errado, está bom demais para ser verdade. É assim ou não é? É o tal de está bom demais para ser verdade. Quando a esmola é grande demais, o santo desconfia. Tem para tudo quanto é gosto. Amigo,
Se com Deus sempre dá para melhorar, nunca vai estar bom demais para ser verdade. Pelo contrário, sempre vai ter uma forma de Deus fazer ficar melhor na sua vida, melhor na sua casa, nas suas finanças, na sua família. Mas o pessimista, ele tem a tendência de ver sempre pela ótica da coisa ruim e difícil. E a Bíblia diz que este homem, este capitão, ouve do profeta, o grande profeta Elias, ouve do profeta Elias, amanhã, essa hora, essa situação vai estar toda mudada e vai haver fartura. Aí sabe o que ele fala? Ainda que Deus abrisse janelas dos céus, como é que isso aconteceu? Não tem como. Porque o pessimista, ele sempre está olhando por essa ótica de dar ruim, por essa ótica que vai dar errado, por essa ótica que, assim, parece que Deus nos abandonou. Tem muita gente que não faz nada porque sempre acha que não vai funcionar. E tem que ser o contrário, por termos Jesus, é que nós temos que ter o otimismo dentro de nós. Por ter Jesus na nossa vida, é que a gente tem que ser um povo otimista, irmão. Ser um povo que acredita no futuro. Ser um povo que olha e diz assim, até isso Deus pode fazer. Deus pode mudar essa realidade, Deus pode fazer algo. Irmão, geralmente a gente ora pedindo a Deus algo, esperando que Deus vai usar alguém para nos dar. Mas eu estou aqui para te dizer, vai chegar a hora que você é que vai dar para os outros. Você é que vai dar aquilo que você pede a Deus para os outros. Por quê? Deus vai ter te prosperado tanto, te feito crescer tanto, te feito avançar tanto, que aquela palavra que diz melhor dar do que receber vai acontecer na sua vida. Você vai ter prazer de dar coisas boas para as pessoas. Pastor, o senhor é muito otimista. Não, não tem como não ser se eu conheço a Bíblia. Meu irmão, se você conhece a Bíblia, não tem como ser pessimista. Você pode ter medo em algum momento. Você pode ficar preocupado em muitos momentos. Mas sempre acreditar, Deus vai dar um jeito nisso. Sempre acreditar, como Jó falou. Olha, estou quase morrendo, mas eu ainda sei que o meu Redentor vive e já está vindo me socorrer. Amigo, quando alguém tem uma visão como Jó estava tendo naquela hora, ele está quase morrendo, perdeu já tudinho, mas está dizendo, eu tenho uma certeza, Deus está vindo, Deus está chegando, não vai ficar assim. E ele termina dizendo, ainda nessa carne eu verei o Senhor. Deixa eu te dizer uma coisa. Começa a ficar animadinho. Pode começar a ficar animadinho. Pastor, mas vão falar que eu sou um bobo alegre. Não interessa. Depois que eles verem o que Deus vai fazer na sua vida, quem vai ficar bobo é eles. Depois que eles começarem a ver o que Deus fez, quem vai querer procurar o Deus que você serve é eles. Então você tem que se empolgar mais, irmão. Você tem que ter a lembrança na sua mente assim, eu nasci para dar certo. Eu tenho um Deus que dá certo. Eu tenho um Deus que conserta e faz funcionar. Ei, amigo, você tem que ser otimista. Vença o pessimismo. E a última coisa para terminar. Provérbios 6, versículo 9. Olha o que diz. Agora vai doer só um pouquinho. Ó preguiçoso. Até quando ficarás deitado? Até isso a Bíblia trata. Quando te levantarás do teu sono? Essa parte do sono eu estou dentro. Um pouco a dormir, um pouco a tosquenejar, um pouco a repousar de braço cruzado. Esse cara só descansa. Viu ali no texto? Ou ele está... Não, volta para o texto. Dormindo, tosquenejando, dando a cochilada. Ou repousando de braço cruzado. Aí continua, assim sobrevirá a tua pobreza como um meliante. Meliante é um assaltante. E a tua necessidade como um homem armado. Aí ele vai dizer, homem mau, homem iníquo de boca pervertida. Por quê? Um cara desse só vai falar bobagem. Pode parar até aqui. Irmão, anota aí uma coisa que pode fazer na sua vida que o diabo não pode. Anota aí, a preguiça. Irmão, o tanto que a gente deixa as coisas para depois, já notou? Amanhã eu faço. Quando acabar a pandemia, eu faço. Gente, a
Bíblia fala que a parábola das 10 virgens, lembra disso? 5 prudentes, 5 imprudentes. Qual foi a imprudência dessas 5? Enquanto todas as 5 prudentes foram dormir, porque o problema não é dormir, o problema é como você dorme. Todas as 10 dormiram, mas 5 dormiram com a lamparina apagada, mas com azeite dentro. Ei, escute, lamparina apagada, mas azeite dentro. E 5 dormiram com a lamparina apagada e sem azeite. A diferença é que quando gritaram assim, lá vem o noivo, tinha azeite, foi só botar o fogo. E as outras? Não tinha azeite. Então tinha que buscar o azeite para depois colocar o fogo. E a Bíblia diz que elas não entram na bodas do cordeiro. Agora escute. Existem coisas na nossa vida que não vai ser o diabo que vai roubar, mas vai ser a nossa preguiça ou a procrastinação. Já ouviu falar nesse palavrão? Procrastinação. Sabe o que significa? A pessoa que sempre fica deixando para depois. Procrastinar é assim, não, amanhã eu faço, semana que vem eu faço, mês que vem eu faço. E ela está há 10 anos dizendo, vou fazer. A pergunta que eu quero fazer para você aqui hoje, o que é que você está deixando para depois? O que, que é? Maridos, por que, que você está esperando o aniversário de casamento para dar o presente? Irmãs, por que, que você está esperando ele melhorar para você melhorar? É, amém, isso aí. Os maridos vão apanhar, então fica quieto. Mas olha só, deixa eu te dizer. Você sabe qual é o nosso problema? Não é porque nós somos menos capazes do que alguém, é porque alguém toma atitude e a gente não. Alguém foi lá e fez a inscrição e a gente não. Alguém foi lá e entrou na fila e a gente não. Alguém foi lá e fez e a gente não. A gente está deixando para o ano que vem, porque as coisas vão melhorar. Aí, chega o ano que vem, nós vamos deixar para o outro, porque é o outro ano aqui. Amigo, Deus está te fazendo um convite. Comece agora o que pode ser feito de uma vez. Não deixe para depois, não largue para outra hora. Faz de uma vez. Comece de uma vez. Ah, pastor, mas não é do jeito que eu gostaria. Eu aprendi alguma coisa há muitos anos atrás que eu faço até hoje. Se não dá para ser do jeito que eu gostaria, eu faço do jeito que dá. Você está entendendo? Essa igreja aqui começou sem piso, começou sem ser bonita assim, começou com cadeira de plástico 20 emprestada, começou com som ruim que dava dó, mas começou. Porque tem coisa na sua vida que para dar certo Deus só está esperando começar e o resto Ele vai fazer. Ele só está esperando começar. Tem gente que está há 10 anos pedindo, Senhor, abençoa, abençoa. E Deus fala assim, por que clamas a mim? Diga ao povo que marche. Porque às vezes Deus só está precisando que você tome o início das coisas para que Ele possa te levar para o final, aonde está a bênção. Você entende isso? Diga amém.